dar uma olhada o que tá acontecendo. Iadinho. Shurek E Fiona. <laughs> Essa foi boa. Essa foi boa. Essa que eu gostei. Apesar de tudo, eu gostei. Esse dia aqui foi o dia que ela me maquiou lá em Fortaleza, né? Ai, ai, ai. Volta, ai, ai. Assiste o Neymar jogando